Fala aí galera, hoje trazendo aqui um vídeo de Tom Clancy's Rainbow Six Siege, a versão completa aqui no PC. Então galera, já tinha jogado a alpha do jogo, closed beta, o beta, então já tive a oportunidade de testar bastante o jogo, agora sim o jogo chegou completo nessa semana. Então Rainbow Six voltado pro competitivo galera, é um jogo multiplayer, então tem vários modos de jogos bem legais. Eu vou mostrar. Hoje eu vou tentar jogar um pouquinho no multiplayer porque eu ainda estou em níveis baixos, vamos dizer assim. Mas eu vou tentar mostrar mais ou menos tudo que o jogo já oferece. Então, de novidade aqui que não tinha no beta são os cenários, que é um modo que você pode treinar aqui um pouquinho. Aí ele te explica como é que o jogo funciona. Aí tem alguns desafios também que você pode cumprir. Fazer esses desafios é uma boa ideia, porque tipo assim, ó, nesse aqui eu tentei fazer uma vez, eu fiz só uma estrela. Mas se eu tivesse feito esses dois objetivos extra aqui, eu teria ganhado esses pontinhos amarelos. Esses pontinhos amarelos, eles são bem importantes, porque eles servem pra desbloquear os agentes aqui, que são as classes do jogo. Então, façam cenários, sério. Você vai ganhar bastante ponto, eu não tô nem no nível 2 ainda, e já consegui desbloquear alguns agentes. Então, pra quem tá desesperado querendo desbloquear a gente, essa aqui é uma boa ideia. O multiplayer eu vou mostrar hoje, o caça terrorista, aquele modo co-op que você pode jogar em co-op ou jogar sozinho, que você caça lá uns terroristas que são bots, mas tem vários modos legais. Talvez eu faça um vídeo depois só sobre isso, mas eu vou jogar o multiplayer hoje e talvez eu até faça um vídeo dos cenários depois. Aí tipo, eu vou ver quanto tempo demora e talvez eu grave um vídeo com todos os cenários. O jogo tem uma loja aqui que tem skin para as armas, alguns boosters. Também tem um pouco de microtransição aqui, aí quem quiser acompanhar aqui, dá uma checada na loja depois. Como todos os outros jogos de FPS, assim, competitivo, também tem. Só que acho que tá voltado mais pro esportes, então essa é a pegada. Aqui tem a edição de armas, mas eu ainda não tenho desbloqueado porque eu tô muito ruim ainda, tô noob. Não é que eu tô ruim, eu não evoluí ainda bastante no jogo, não joguei ainda, galera. Eu tô começando a jogar hoje, praticamente. Então, é isso aí. Então, os agentes aqui, que são as classes do jogo, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, são 10 classes de atacantes, 10 classes de defensores. Pra quem não jogou esse Rainbow Six ainda, é um jogo 5 contra 5. Um time ataca, outro time defende, dependendo do objetivo. Tem refém, tem bomba, tem invadir local, dominar local. É todo esquema de Rainbow Six antigo, mas voltado pro multiplayer. Então, já desbloqueei 3 agentes aqui. Desbloqueei o Smoke e usa veneno, esse Capcan que ele faz umas armadilhas muito loucas, e o Termite que eu já tinha mostrado na beta, que ele, além de explodir paredes, ele pode explodir aquelas paredes que tem aço reforçado quando os caras fecham com aquele portão de ferro. Ok, vamos jogar aqui um multiplayer então hoje, um casual, espero que eu consiga achar alguma partida legal. Joguei algumas partidas já. Principalmente a de reféns, que eu não tinha jogado ainda, não tinha na beta, e é bem engraçado porque sempre dá errado a partida com o refém. Eu tava numa partida assim, era o último round, era o tiebreak, tá ligado? Aí eu comecei com o Termite, eu abri um buraco na parede e matei um cara. Aí eu falei, beleza, comecei o round bem, né, já matei um maluco. Aí nesse mesmo buraco eu vi 3 malucos passando, assim, foi muito engraçado, só que eu não gravei. Aí eu vi 3 malucos assim passando dentro da sala, assim, correndo, sabe? Aí o meu instintivo de querer matar os caras, já peguei e joguei uma granada assim nos caras, né? Só que eu não matei ninguém, mas eu matei o refém. Então aí a gente perdeu a partida. foi meio sem querer, mas foi engraçado. E tipo, você tem que tomar muito cuidado na partida de refém. Porque ele é muito sensível, tipo, você chega perto do refém e já morre já. Então você, tipo, você tem que ficar quieto, não pode matar o refém. E agora está carregando aqui nesse loop infinito que eu não sei o que está acontecendo. Eu acho que eu vou cortar aqui, aí quando começar a partida eu volto. Então vamos jogar aqui um Team Deathmatch, galera, no casual. Com bomba num avião. Esse mapa eu não joguei ainda. No primeiro round a gente vai defender, então a gente pode escolher aqui uma das classes. Eu vou jogar com Smoke aqui. Então a gente pode pegar Shotgun, essa arma louca. Vou pegar essa arma louca aqui. Então o meu time aqui, ele tá... Um tá com Mute e outro tá com Castle. Essas duas classes eu não usei ainda, galera. Eu não sei bem o que elas fazem, eu preciso jogar mais um pouco. Mas como essas são as minhas primeiras partidas, eu não posso pedir muito de mim mesmo.
Esse cara aqui é legal que eu já vi ele, o cara usando. Ele faz essa arma montada e dá uma destruição. Então, pra quem nunca jogou esse Rainbow Six Siege, o nosso. Na primeira rodada aqui, a gente vai. Defender, pelo que parece. E agora. Está carregando. Está carregando, está carregando. Meu Deus do céu, carrega, carrega. Deve ser alguém que está travado. Defenda a Agora localização das sim. bombas. Então a gente tem que defender a localização das bombas. Eu estou rodando o Área da jogo bomba aqui comprometida. Planejar de acordo. na no PC. Eu estou jogando aqui com os gráficos no máximo na GeForce GTX 980. O jogo está todo em português. Tem uma performance muito boa, estou gostando bastante. Esse maluco que eu tô aqui, ele joga umas granadas de fumaça muito louca. Então vamos tentar 10 segundos. defender aqui o negócio. E essa aqui é a primeira partida de aquecimento, vamos dizer assim. Espero que o meu time jogue bem. Uma bomba. Não faço ideia se eles jogam bem ou não. Aqui a gente acabou protegendo é nada, né? Porque eu protegi o corner ali, mas o cara pode. Colocando até meio mal o negócio aqui. Naquela rodada de preparação, os caras estavam com os drones também, tentando encontrar essa bomba. Bom, o sádico tá ali. Vamos atirar nele. Não, não pode. Tem friendly fire, tem que tomar cuidado. Ó, meu time já matou um cara, hein? O Poscoio doido aí. Começou algumas explosões. Matamos outro cara. Eu pareço que estou jogando com um brasileiro. Eu tenho que proteger as costas desse cara aqui. Se alguém passar. Ó, aqui pode. Vim maluco também, viu? Ixi. Tem alguém aqui. Tinha. Matei o cara. Eu deveria ir lá salvar o nosso amiguinho, mas é uma armadilha. Tentar lá salvar ele, mas vai ser difícil, hein? Usei o smoke. Matei. Então o smoke, ele joga esse gás de mostarda muito louca. Bem essa partida e vamos aí jogar com o Termite agora que a gente vai invadir. O legal da missão com bomba é que você pode tacar o ponteiro, você pode atirar que nem louco. Em missão de refém, não, como eu já contei. Eu acho que a gente consegue pegar uma de refém depois. E foi bom que foi um cara de escudo, cara, porque aí a gente conseguiu usar a porcaria do gás de pimenta para mostrar para vocês já. Vamos para a próxima. Começamos bem o vídeo. Não quer dizer que eu vou ganhar esse jogo fácil, Você precisa mas utilizar seu drone para localizar as bombas. vamos tentar fazer decentemente as coisas. Já encontrei o cara aqui, ó. Ah, me explodiram. Nossa, a gente perdeu todos os drones já? Não. Parece que eu tava acompanhando com esse cara aqui. Cara, é num avião, mano. Que louco, velho. Ai. Vai, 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 tio dele.
Não vai dar tempo de você encontrar a bomba. Vai, só vai, mano. Seu drone não é precioso. A gente vai ter que usar de novo o drone, cara. O ativador foi protegido novamente. Sua missão é localizar e desativar uma bomba. É, não adianta usar o drone aqui. Olha lá, eu estou mexendo no Facebook. Tem que usar o drone lá em cima, cara. Vamos subir aqui. Meu maior medo é dar merda num avião, tá ligado? Porque o avião não tem pra onde correr. Tá até explodido tudo isso aí, cara. Eu ia procurar a porcaria da bomba. Ah, eu tô vendo pim. Cadê essas bombas, mano? Pior que eu tava ouvindo pim. Pim. Como é, tá muito perto os andares, eu acho que pode estar no andar de baixo também, viu? Ah, tá pra cá, ó. Vocês não viram pi? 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 A bomba foi localizada. Ah, tá embaixo. Eu sabia que tava num andar diferente. Só queria dar uma conferida, mas... Nossa, esse avião ele é tão grande que ele tem escada. Sempre viajei naqueles naqueles avião podre, tá ligado? O mais barato que tem na companhia. Mas você não tá acostumado com tanta tecnologia assim, né? Você foi avistado, filho da mãe. Queria saber como é que desce. Perdemos dois caras. Ah, o maluco ali acho que sabe descer. E as câmeras, seu otário. Lá pra baixo, velho. Onde você vai, mano? Pra cá. Mas eu não vou seguir esse cara não, vou me seguir. Ah não, aqui não dá em lugar nenhum. Beta um aliado. Ah, uou, onde é que tava? Filha da mãe, eu não vi o cara. Nossa. Ui, aqui. Mano, eu ia matar aquele maluco, que droga. Se eu explodisse o explosivo, eu ia matar aquele maluco, cara. Ah, devia ter apertado, mano. Tudo bem, foi um errinho aí. Vamos ao Capcan aqui. Capcan. Pra mostrar um montão das... A armadilhas. Todo mundo tem que se ajudar no jogo. Meu amigo não me ajudou. E acabou se ferrando. Se bem que no primeiro round, se eu não fosse eu ali pra garantir, ia ferrar, hein? Vamos jogar de uma maneira mais estática. Agora vamos estar em cima. Meu Deus. Bom, eu vou tentar colocar aqui as granadas antes que o pessoal feche todas as portas. O pessoal fecha as portas e não deixa eu plantar os bagulho, mano. Uma raiva. Acharam uma bomba. Preparado pro ataque.
Restam 10 segundos. Tem uma aqui. Uma bomba. Planejar defesa de acordo. Cadê o drone dele? Segundos. Bomba localizada pelos inimigos. Eu me tirei aqui, né? Bom, já plantei 500 mil armadilhas, agora vai. Tá ótimo. Vou ter que me fechar nesse otário aqui. O pessoal tá começando a se matar. Ih, eles vão entrar por ali. Tá todo mundo no lugar errado, ótimo. Não, espera eles. Nossa, o cara se explodiu ali, mano. Pô, tio time. Caramba, velho. Se cuidar aí, mano. Ô louco! Piu Piu Bear Rage aí fez um. Uma limpa aí, mano. Olha isso, velho. Ô louco, malandro. O maluco matou o time inteiro. Ô louco. O cara falou assim, mano. Vai todo mundo morrer nessa merda. Morreu todo mundo. Beleza, vamos invadir aqui o local agora. Vamos caçar. Infelizmente só tenho o Termite aqui por enquanto. A gente podia ir de novato, mas eu preferi com o Termite, que tem alguma coisinha a mais aí. Se precisar explodir. Os times de ataque estão se ferrando, hein, mano. Todo mundo que atacou perdeu. Agora mais um momento aqui pra gente procurar a bomba. Vamos lá. Bom, as bombas não estão aqui. Elas podem estar num andar abaixo, então. Oi? Ah, droga. Inserção em 10 segundos. Droga, tá todo mundo passando ali se ferrando. Bom, então aqui tem um mapa. Por cima. Filha da truta, hein? Eles estão aqui, ó. Eles estão na parte de baixo do cargueiro. É, vamos por aqui, ó. Ah, vamos lá, time. Vocês acharam uma bomba. Quase matamos, hein, velho. Aí. Ih, caramba.
Tem que tomar cuidado com com as armadilhas, velho. Colocando carregadores! Putz! Deixa eu pôr um drone aqui, vamos ver se eu posso. Ah, droga! Nossa, galera. Eu acho que deu ruim nessa daí, hein? A gente encontrou os caras muito rápido, mas ferramos. Ah, tinha três malucos aí dentro, putz. Aí é pra ferrar o peão, hein, mano. Vai, time. Ó, o cara tá com uma classe chamada Twitch. Que a habilidade dele é fazer live stream. É, piadinha ruim. Nossa, esse maluco ele tá muito perdido, velho. Ele não sabe onde ele tá. Ele tá subindo no bagulho, tem câmera ali, vendo ele. Ah, meu Deus do céu, viu? Ô, Twitch, você vai ficar fazendo live stream aí ou você vai se mover? Os terroristas vão te caçar aí, mano. Eles sabem que você é o último. Ah, meu Deus. Eu não faz isso, cara. Não! Não, é pra lá. Não, cara, é aquela mesmo. Aquela mesmo que você olhou. Essa daí. Mas cuidado que os caras estão aí. Ele vai ter que ser. Nossa, se eu tivesse aí, eu podia explodir aquelas paredes. Boa! Ruim? Ok, vamos pro tie break. Então, galera, independente de como for, será. Nossa, como eu sou dramático. É, independente de qual for o resultado dessa porcaria, eu quis fazer um bom jogo, eu tentei fazer um bom jogo e no próximo, quando a gente terminar essa partida, eu vou comprar outro agente, isso que vai ser importante. É um ponto decisivo. Só que o meu time parece que perdeu um jogador. Oh, meu Deus. O outro time também perdeu um jogador. Então a gente tá numa batalha 4 contra 4. Ah, droga. Tudo bem. Precisamos encontrar a bomba. Precisamos encontrar a bomba. Não, não me fala coisas que eu não sei, ô seu otário. Não é aqui. Opa, não. Me encontrei. Ah, me explodiram. Eu encontrei uma bomba. Tá aí, a outra tá do outro lado. Nossa, eles não deviam ter entrado aqui, mano. Deviam ter ido pro outro lado, velho. 5 segundos. O maluco foi perseguindo o dronezinho. O desativador está seguro agora. O cara é cagão, mano. Devia ter. Mano, pra não usar o drone, velho, é mais fácil queimar ele. Eu vou ver se dá pra explodir alguma coisa por dentro. O maior problema desses mapas são os pontos de infiltração. Ai, meu Deus, gente. Ah, louco. Hora de fazer isso. Aqui, ó, uma infiltração esperta. A gente pode quebrar isso aqui. Deixa eu ver se tem alguma... Oh, aqui, ó. Hora de abrir uma nova entrada. Vocês acharam a bomba. Ai, droga! Ops! Não era bem isso que eu queria fazer, mas...
Nossa, o sangue do jogo parece um spray de lata vermelha, tá ligado? Ah, vamos ver se mais gente cai aqui, né? Nossa, os caras se explodiu ali, velho. Ai, droga. Vamos pôr um pouquinho mais de pressão. O desativador está ativo. Protejam-no a todo custo. Aí, matei. Ganhamos. Yeah. Acabei com o cara. Eu joguei duas granadas. Se ele corresse pra um lado, ele ia morrer no outro. Se ferrou. Já era, hein? Vitória sofrida foi, né? Cara, até que eu mandei bem, velho. Eu não esperava que eu ia mandar bem. Meu time até que não jogou mal, mas... tipo... mas eu tô jogando melhor, né? Ai, meu Deus do céu. Nossa, eu tô espreguiçando, vocês viram, né? Chegamos no nível 3. Nossa, a gente ganhou bastante. É que eu acertei um desafio lá. Que era matar um maluco. Bom, já que eu perdi... ah, não, não perdi, não. Bom, vamos continuar com esse time ruim aqui. Vamos ver se eles vão pra frente. Ou a gente volta pra procurar, pra pegar um especialista, ou a gente. Não, acho que a gente continua. Ou não. Bom, já criou a partida, vamos ver aí como é que vai ser aqui. Agora mais um Team Deathmatch de bomba. Pô, não pegamos de refém. Que sacanagem. Que sacanagem. Que sacanagem. Vamos chegar o Termite de novo. Meu Termite virou minha classe favorita, né? Porque é a única que eu tenho. Novamente, eu não vou pegar o Nilba lá, que é esse recruta. Eu vou pegar uma classe, porque a classe tem mais opções aí que podem ser utilizadas no jogo. Eu usei já a bombinha lá de armadilha, usei o gás de pimenta. Pimenta não, gás amarelo lá, gás de mostarda. E eu já usei o Termite pra quebrar as paredes louca. Vamos lá. Estou muito feliz esperando que o jogo comece. E é isso aí. Precisamos encontrar a bomba. Olha a bomba. Olha a bomba. Olha, bomba não, é olha a onda, nossa. É, meu conhecimento de Axé é um pouco limitado, assim, cara. Eu não manjo porra nenhuma. Também não gosto muito de Axé. Aê, acharam as bombas, hein? As bombas foi achada. É mais ou menos. É mais novamente um 4 contra 4. Nossa, o maluco quer jogar o drone ali na bomba. Olha isso, velho. Olha isso. O cara colocou o gem em cima do drone. Era mais fácil atirar no drone, né? E ele colocou o gem muito depois, velho. Aquele roteador que ele coloca é pra fazer os drones quebrar. Mano, o cara tinha que... mano, começou a round de preparação, já planta já. O cara quer invadir essa porcaria aqui, hein? Por cima, amigão. É, eu e telhados não é uma boa combinação, esse cara não me conhece. Nossa, cara, você fez uma partida muito boa, você quis entrar por aqui e entrou por lá. Bom, vamos ver aqui por cima o que a gente pode fazer. Cara, eu não sei o que aconteceu com essa porcaria desse rapel aqui desse jogo, que sempre desconecta. Essa é uma casa, muito engraçado. Carregando.
Mano, YOLO. Aqui, ó. Encontrei o lugar que eu tenho que trabalhar. Hora de abrir uma nova entrada. Deixar os caras virem. Nossa, o nick do cara é Geladeira KL. É um novo tipo de geladeira. Vamos ver se a geladeira é interessante. O cara morreu, né? O Piu Piu lá. Piu Piu morreu. O time tá indo mal, hein, velho. O time tá indo menos mal, hein, velho. Voltar por aqui. O cara tá ali, mano. Peraí. Vem, geladeira. Vem, geladeira. Salva nós, geladeira. Boa, geladeira. Essa é a geladeira, mano. O desativador foi protegido novamente. Vamos lá, é plantar. Pra fazer o maluco sair. Ah. O cara perguntando se é o... Se sou eu mesmo. Vai todo mundo aparecer no YouTube. Todo mundo no YouTube. 15 segundos restantes. Restam 10 segundos. Tô zerado! Ah, aqui! Nossa, dei sorte. Missão aliada bem sucedida. Demos sorte. Vou pegar o smoke aqui de novo. Todo mundo vai aparecer no YouTube. Bom, eles já estão no YouTube. A geladeira é o cara épico, o cara que me salvou aí nessa porcaria, hein? Ele morreu, mas... Ele morreu pra me salvar. E isso valeu a pena. Defenda a localização das bombas. Então já vamos jogar um... Negócio aqui. Negócio aqui. Ativando o jammer. É, ativa o jammer que a gente não precisa ter. 10 segundos. Ah, olha o dronezinho. Eu vi os dronezinhos, ó. Se ferrou, otário. Bom, meus times misteriosamente estão indo bem. Nossa, olha isso, mano. É o festival de drone, eu matei todos os drones. Boa. Mas acho que eles encontraram a bomba, mano.
Bom, não sei. Só sei que, tipo, se aparecer um buraco e uns malucos, eu jogo gás de pimenta. Ah, meu Deus. Gás de mostarda. É amarelo, não é de pimenta, cacete. É gás de mostarda. Porque você sabe as propriedades do gás de pimenta. Opa. A parede foi reforçada. Arame faz base instalado. Arame forçado e falando. Oh, meu Deus. Ih, malandro, os caras estão vindo por onde? Uou, ah, aqui por cima, filhas da truta. Será que eu consigo jogar o bagulho lá em cima? Um ninho de belezinhas apostas. Deixa eles virem que eu tenho a porcaria do gás de pimenta, velho. Comunicado, os inimigos localizaram uma bomba. E as belezinhas estão prontas pra despertar! Tá morrendo. Filho da mãe, mano. Ah, eu não explodi ali. Ai, droga! Ah! Fiquei querendo brincar com gás de pimenta e me ferrei. Agora. Ainda resta um agente aliado vivo. Um agente aliado. Aliados Deu ruim, hein? Boa cagada. Bom, tudo bem, não se ganha todas. É uma coisa que eu aprendi na vida. Mas no meu caso é não se ganha nenhuma. Não, não tô brincando. Eu tenho que ser realista no bagulho, não pode ser muito. Muito otimista, não. Na verdade, tem que ser otimista. Eu sempre sou otimista. Só que não. Vamos lá para mais uma rodada, agora vamos proteger, vamos atacar, aliás, proteger, a gente acabou de fazer muito mal. Tava tão bonito a sala, tava tudo equipado, os caramba, os caras conseguiram entrar e matar todo mundo. Se a gente jogar com calma, que nem a gente jogou a primeira rodada, tá bom. Pô, geladeira, você não encontrou ainda, mano? Ele localizou uma bomba. Vamos pra baixo. Dez segundos pra inserção. Bom, eu encontrei a bomba, mas tava cheio de... O desativador foi protegido novamente. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Eita, lasqueira! Ah, eu fui avistado, né, otário? Tá, porra, mano, eu consegui prender o rifle do cara na parede. A submachine. Preparem-se. Aí não vai ver nada, piu-piu. Mano, eu não conheço esse mapa, velho. Primeira vez que eu jogo ele. Ó, o cara do meu time matou um maluco, hein? Lançando carga de demolição. Vocês acharam a bomba. Eu vou ficar aqui em cima. Aí! Pra morrer! Filha da truta!
Mas o cara do Mute, filha da mãe. Nossa, velho, eu não vi o maluco. Na hora que eu vi o maluco, eu já tava tomando no sul já. O maluco do escudo aqui tá indo bem. Vamos ver, ele tem que aguentar aqui o tempo. Eu não ficaria aí se fosse ele. Boa, amigão, ficaria assim. Aliados venceram. Boa, boa. Vamos mandar um boa pra esse cara. Boa, boa, boa. Agora vamos jogar de montador de... Ó, a geladeira saiu, a geladeira quitou. Foi vendida na Black Friday. Aí o cara lá do outro time também saiu, mano. Maldita Black Friday. Ainda bem que acabou aquela porcaria. Eu ficava com raiva da Black Friday, porque tipo, eu não encontrava nada decente por um preço justo, sabe? Aí depois de algumas horas pesquisando, eu falei, mano, se dane essa porcaria, eu não comprei nada. É isso aí. Pra falar que eu não comprei nada, eu comprei, eu acho que um jogo, deixa eu ver. Não, eu não comprei nada. Eu não lembro. Não, eu não comprei nada, não comprei nada. Eu tenho problemas de memória, vocês perceberam, né? Quem sou eu? O que eu estou fazendo aqui? Nossa, que quarto bonito. Que computador grande. Que legal, que jogo é esse? É isso aí. Mantenha a área e as bombas protegidas. Bom, tem áreas, bombas protegidas. Pô, muito legal esse Counter-Strike, hein? Não, tô brincando, não posso falar isso. Mas... estou brincando, Ubisoft, estou brincando. Eu amo vocês. Nossa, eu instalei a bomba pra fora, eu sou bem esperto, né? Espero que os caras sejam cadê? Fui avistado. 10 segundos e contando. Otário. Inimigos ainda têm de localizar uma bomba. Ô, amigão, eu quero instalar armadilha, você deixa? Armadilha montada. Deixa os trouxas virem. Caminho bloqueado! Tem mais alguma coisa que você quer? Vamos plantar uma bomba aqui também, vai. Armadilha preparada, manter a distância. Eu sou chatão, mano. Ideal para uma emboscada. Deixa eles virem. Se a gente ganhar essa partida, essa rodada aqui já era a partida, hein, mano. Só tem que ver, tem que tomar cuidado pra ver onde eles estão entrando, velho. Ô, filha da mãe. Boa, Zemaia, o cara matou com gás de mostarda, quase falei de pimenta. É isso aí. Oh, merda. Tinham que quebrar esse pagode aqui, né, mano? Fui avistado? Tem um drone aonde? Nossa, o maluco se matou ali. Ótimo. Tem um maluco ali então. Não, o maluco tá atirando em mim e o maluco
janela matou ele, velho. Que bizarro. Mano, tem que tomar muito cuidado com o seu time no jogo, cara. Acabou! Ganhamos! Peu Peu matou! Peu Peu matou! Peu Peu matou! Aê, Peu Peu! Boa, mano! Boa, valeu! Boa, obrigado a todos! Por aqui. Até mais, chequem. YouTube depois. Alright. Vamos retornar ao menu. YouTube. Agora a gente tem 1700 pontos. Boa. Agora a gente pode desbloquear um novo agente. Vamos desbloquear aqui algum atacante. Esse atacante aqui que eu queria desbloquear, ele é bem legal. O Fuse. Que ele tem esse um dispositivo que você gruda o bagulho na parede e sai várias granadas, assim. Isso aqui é da hora. Vamos confirmar o desbloqueio do animal. Vamos ver o videozinho, ó. Mano, isso é da hora, velho. Se liga. Ah, não ia mostrar explodindo? Ok, não mostrou explodindo. Então eu espero que vocês tenham curtido aí o primeiro vídeo de Rainbow Six Siege aí no canal. Foram minhas primeiras partidas aí no multiplayer. Ainda vou fazer um vídeo da caça terrorista, mais vídeos do multiplayer, é lógico. E alguns cenários aí pra vocês. Um abração para todo mundo, o jogo está muito legal, muito divertido, recomendo para todo mundo e até a próxima. Falou!